Outra operação de combate à violência foi realizada em Águas Formosas. Dois integrantes de uma organização criminosa que tentou atacar uma agência bancária, eles foram presos e farta munição, né, para fuzil também foi apreendida. Deixa eu chamar o Fantoni, que é ele que vai contar isso para a gente aqui. Fantoni, por favor. Nicomedes, além dos dois suspeitos presos, um infelizmente não resistiu aos ferimentos e perdeu a vida. Isso porque ele não obedeceu à ordem da polícia, atirou nos policiais que aí tiveram que se proteger e infelizmente um dos suspeitos veio a óbito. Então já temos, por enquanto, dois presos, um faleceu no confronto com a PM. Nós temos as imagens das buscas que são feitas. Tudo começou o seguinte: a polícia militar está atenta a essas ações dos caixeiros, aqueles que invadem estabelecimentos para poder arrombar o caixa sem explosão, e também as ações do novo cangaço. A suspeita é de que a quadrilha, formada por pelo menos 6 pessoas, estava em Águas Formosas para atacar uma agência bancária no centro da cidade. Só que eles sofreram a tentativa de abordagem da polícia militar, fugiram e se esconderam em matagais. E aí começa aquela operação de cerco e bloqueio. A polícia conseguiu cercar o ambiente onde é que eles estavam. Os cidadãos infratores tentaram impedir a aproximação da polícia ao efetuar disparos de arma de fogo. Aí os policiais têm que se proteger e tentar assumir o controle da situação. O helicóptero Pegasus foi chamado para poder auxiliar nas buscas e com isso veio o reforço de várias cidades, como Teoflotone, além de Águas Formosas, Nanuque, também a cidade de Joaíma, todas as cidades no entorno, até a polícia. As polícias que estão nos estados da Bahia e do Espírito Santo também foram alertadas dessa ação que acontece em Águas Formosas. Na manhã de hoje, uma equipe de operações especiais da Polícia Militar, também chamada de BOP, né? O pessoal conhece como mais o BOP, ou o antigo GAT, desembarcou em Águas Formosas para poder ajudar nas buscas a pelo menos 3 suspeitos que estão em uma mata fechada. Então, tudo está sendo feito para que essas pessoas sejam capturadas. O que não pode, Nicomedes, essas pessoas tomarem essa atitude de atirar na polícia, porque aí os policiais, claro, têm que preservar a lei, a ordem, têm que se proteger. E com um detalhe, Nicomedes, pelo menos 100 munições de fuzil. Eu não conheço muito bem, não. Aquela munição ali é o quê? 5.56? 7.56, cidadão? É, né? É, parece aí, o especialista em munições aqui está falando. Olha para você ver a quantidade de munição de fuzil. E esses 3 suspeitos que estão escondidos na mata, Nicomedes, eles estão armados com fuzis. Então, daí para você ver o poder de fogo que essas pessoas têm, o que que elas estavam e o trabalho preventivo que a polícia militar faz. Nós já mostramos aqui várias ações de treinamentos de prevenção a esse tipo de ataque, né, ataque a instituições financeiras. Então, esse trabalho deu resultado. A polícia de Águas Formosas conseguiu perceber a presença dessas pessoas estranhas, tentou abordar e aí o resultado. Essa operação está em andamento, todo o comando o comando regional está colocando todos os acessórios, todos os recursos disponíveis. O governo de Minas voltou as suas atenções para a cidade de Águas Formosas e até o final da tarde nós poderemos ter algum desdobramento ou novidades a respeito desse caso. Mas por enquanto, Nicomedes, 2 presos com farta munições, mais de 100 munições calibre utilizadas em fuzis, né? Eu não sei falar aqui os calibres, mas munição pesada, e isso demonstra a vontade que essas pessoas tinham de praticar o crime, mas a polícia interceptou e, como tem feito, isso não tem rendido bons frutos aqui para os bandidos. Então vamos aguardar o desfecho dessa operação, que vai durar ainda mais algumas horas, Nicomedes. Antônio, é importante que haja a presença do Estado, né? O reforço do aparelhamento, a aeronave já está aí. Porque se foi localizada essa quantidade de munição, e munição de altíssimo poderio ofensivo, é sinal de que quem está envolvido nisso está disposto a qualquer coisa. Então, para a segurança dos policiais, dos agentes da lei aí,
é que a operação tem que ser feita com toda a diligência, com toda a cautela e a expertise, né, que pertence à própria polícia, que é especialista em segurança pública. Porque é muita munição de alto calibre, hein? Vamos aguardar o desdobramento dessa operação. E qualquer coisa, chama a gente aqui, Fantoni. Não dando tempo, MG Record, você arremata essa informação pra gente.